Bom dia, família. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Começando aos 40. Eu sou o Bernardo Paiva, mas pode chamar de cabelo. Desculpa, hoje eu tô descabelado mesmo, cara de sono. Acabei de acordar, tudo amassado. Mas é porque daqui a pouco começa a obra e o vídeo ficou horrível. Enfim. Galera, esse vídeo aqui é para contar para vocês que eu tive um insight essa noite. Então, assim, vocês já contei anteriormente, prometo postar vídeos, o próximo vídeo sobre a minha Kombi Safari. Só que eu acho que, infelizmente, ou felizmente, enfim, eu vou ter que me desfazer dela, vou ter que vendê-la. Aí vão falar assim: pô, mas você vai desistir do teu sonho? Não, peraí, calma aí, não é bem assim não. Logo eu, né, que tô querendo incentivar as pessoas, como é que eu vou desistir? Impossível. É porque, assim, gente, quando eu comprei essa Kombi, o intuito era viajar com a minha companheira e com duas cachorras grandes que eu tinha. E, infelizmente, essas duas cachorras adoeceram e faleceram ano passado. E minha relação também finalizou. Ou seja, gente, então o que acontece? Eu não preciso mais dessa Kombi Safari, que é uma Kombi maravilhosa, para viajar. Eu posso viajar com uma Kombi menor, com uma Kombi adaptada, uma Kombi home simples. É mais que suficiente para mim. Porque eu prefiro? Não, eu prefiro a Safari, que dá pra ficar em pé, que tem banheiro, que tem cozinha. Só que assim, eu ainda teria que investir uma graninha nela, teria que botar toda a parte elétrica, né, de placa solar, inversor, conversor, bateria estacionária, enfim, climatizador. Eu ia gastar mais uns 10 mil nela fácil, tá? Pra ela ficar filé pra eu viajar. E no entanto, eu posso vender ela do jeito que ela tá. A Kombi Safari mais barata à venda no Mercado Livre, essas coisas, está 120 mil. Então acho que 110 mil eu consigo vendê-la relativamente rápido. Porque não é um carro que tem muito giro, né? Apesar de ser raro e ser super desejado, né? É um carro que não vende igual a um carrinho popular. Então eu acho que eu conseguindo vendê-la nos 110 mil, eu consigo muito bem comprar uma combinha já montada, Kombi Home, por uns 50, 60. Ou seja, por que eu tô falando que foi meu insight? Porque vai demorar meses, talvez anos, para conseguir, talvez um ano, na situação que eu tô, para conseguir ajeitar ela toda e pensar em viajar. Mesmo assim, ia sair sem nenhuma reserva, ia sair muito, pouco estruturado, digamos assim. E se eu conseguir fazer isso, vender a Kombi, trocar e pegar uma outra mais baratinha, eu já saio, enfim, com uma grana no bolso, já consigo viajar, já consigo aproveitar a vida, não fico tão, dependente de fazer dinheiro na estrada, né? Enfim. A minha ideia era, a Kombi Safari tem uma estrutura muito boa para vender qualquer coisa, né? Espaço, enfim. Então, a minha ideia era, eu ia fazer comida e a minha companheira ia fazer os artesanatos, macramê, essas coisas, esses negocinhos que tem aqui, enfim. Como não vai rolar mais o artesanato, eu também ia fazer mais arte, eu gosto de abajures, uns negócios com, enfim, depois eu mostro minhas artes um dia. Mas enfim, gente, então, como não vai ter mais isso, uma Kombi é super suficiente para mim. A minha ideia era vender comida, por quê? Porque ela tem um toldinho na frente, eu podia botar um fogãozinho industrial ali fora e fazer. Tu chega numa cidadezinha, ninguém tá vendendo cachorro quente, eu vou no cachorro quente ali, eu vou comer também, não estragar. Ou não tem ninguém vendendo hambúrguer ou tapioca. Enfim, um salgado, daria pra fazer N coisas. E vamos ver o que acontece. O importante é tocar os projetos, né? O importante é pensar à frente, arrumar soluções e não ver os problemas. E saber como encarar os problemas, porque os problemas eles aparecem, né? Essa noite mesmo, né? Caramba, como é que a gente fala? O que a gente fala às vezes atrai pro universo, né? Tudo bem que foi vacilo meu, mas o último vídeo que eu fiz, inclusive, eu tava falando a respeito de cartão de crédito, ou penúltimo, agora não lembro. Cara, eu falei do negócio da geladeira. Pra comprar uma geladeira, que minha geladeira. Cara, minha geladeira não quebrou ontem. Fui degelar ela. Tava um iceberg também. Meti a faca, cara, pra tirar um pedação de gelo. Furou o bagulho. Fiquei igual um doido tentando colar com um super bonder. Não deu certo. Então eu vou ficar sem geladeira um período. Vou comer basicamente. Eu tô na dieta do low carb, né? Então basicamente eu vou comer ovo. Pode ficar fora do gelo, eu faço e não sobra nada. Então, por uma temporadinha aí, eu vou ficar nessa alimentação. Depois eu digo como é que tá sendo, se tá sendo bom, se eu tá enjoando, se eu tô me sentindo saciado.
Enfim, nada como um dia após o outro. Tudo isso, tudo é como você lida com os problemas. Realmente eu vi que foi um vacilo meu. Não posso fazer nada, já tá feito. Não vou chorar pelo leite derramado. Não vou ficar remoendo esse problema. Agora é procurar a solução. Assim que possível, eu vou comprar um frigobarzinho, que é bom que eu já vou me adaptando à vida na estrada também, sem geladeira. E é isso, família. Bola que segue, vida que segue. Tá bom? O vídeo era só isso então, pra atualizar vocês com essa minha ideia genial que eu tive, que vai me poupar aí muito tempo pra eu conseguir viajar logo, pegar a estrada, filmar essa viagem maluca, alucinante que vai ser, essas aventuras. Ah, essa jornada maravilhosa. Bom, família, é isso. Meu cafezinho tá saindo ali. Graças a Deus deu tempo de fazer o vídeo sem obra hoje, sem barulhos. Então fiquem com Deus. Não esquece de comentar, se inscrever, curtir e compartilhar o vídeo. Tamo junto aí, até o próximo vídeo.